Seja bem-vindo à Academia de Duelos Brasileira e esse com certeza é a lista mais esperada porque quase todo mundo que gosta de um computador vai querer jogar esses games, beleza? São jogos lançados para computador que vale muito a pena você ter de Yu-Gi-Oh! E o bom de tudo é que todos esses jogos são muito bons e todos eles poderiam entrar na lista dos melhores jogos de Yu-Gi-Oh! De todos os tempos, né? Tem mais de 40 jogos de Yu-Gi-Oh! Aí já foi lançado e mano, na moral... Todos de PC estão bem ranqueados. E o seguinte, aqui tem jogos que especialmente me marcou, beleza? E, cara, na moral, manda esse vídeo pros seus amigos aí que tem computador, velho. Vale a pena muito conferir esses jogos de Yu-Gi-Oh! Porque são muito bons. Nós vamos começar com Yu-Gi-Oh! Duel Arena, beleza? Arena. Esse daqui é de browser e, cara, como ele foi feito, como ele foi construído, como a Konami montou ele, como tudo foi bem estruturado, ele era um jogo muito bom, cara. Era muito bom mesmo, entendeu? E ele teve alguns problemas com o pay to win, blá blá blá, problemas que a Konami sempre tem nos seus jogos, né? Que ela simplesmente faz umas cagadas aqui sem parar e, pô, condena uma franquia inteira por causa dessas cagadas sem parar da Konami. Cara, Yu-Gi-Oh! Duel Arena era muito bom, ele tinha muita carta, ele tinha muitos recursos, ele era leve, rodava no browser. Então, cara, sem condições, cara, era um jogo assim pra bombar e a galera jogar mesmo. Só que ele teve seu início, mas rapidamente ele teve sua decadência, ele não ficou muito tempo não. Isso tudo se deve a vários fatores que o tio não vai comentar nesse vídeo, mas que vale a pena se você dar uma olhadinha, né, nesse jogo Yu-Gi-Oh! Duel Arena e saber o que aconteceu, por que ele foi um jogo tão bom. Principalmente se você hoje tá no Duel Links, você deve muito ao Yu-Gi-Oh! Arena, porque ele trouxe fórmulas que deram certo no Duel Links. Falando de jogo bom, que você pode baixar no torrent, jogar aí, instalar no seu PC e jogar, é o Yu-Gi-Oh! Power of Chaos, beleza? O poder do caos. Esse daqui, ele é muito, muito bom. E ele recebe mods, jovens, até hoje. Ou seja, tem versão dele Link, versão dele X.Z. E ele tem três versões oficiais pela Konami, que é Yu-Gi-Oh! Joy the Passion, Yu-Gi-Oh! Kaiba the Revenge e Yu-Gi-Oh! Yugi the Destiny, beleza? E cara, todos esses três o tio zerou e eles são jogos difíceis. Tá aí um dos jogos de Yu-Gi-Oh! Que o tio mais jogou na vida. O Power of Chaos demandava muito tempo e você tinha que farmar. Se você perambular pela internet, você vai achar vídeo meu antigo lá de 2013 jogando esse game, beleza? Mas você não vai achar. E o Power of Chaos, ele foi sensacional e, mano, na moral, você pode baixar e jogar até hoje, tem versões dele atualizada, de personagens separados, entendeu? Então, assim, fizeram versões dele separadas, então é um jogo amado, né? É um jogo amado, é um jogo que a galera gosta de jogar assim, a galera que é mais da antiga, baixa o jogo, joga online ali com os amigos e, mano, na moral, até hoje tem a comunidade de Power of Chaos existe e um salve pra toda a comunidade de Power of Chaos, porque, mano, vocês estão aqui, viu? Vocês estão aqui. Beleza? Comunidade de Power of Chaos. Na moral. Saudades, saudades. É o que resta. Usar esta carta mágica.
minha jogada. Recentemente tínhamos o Yu-Gi-Oh! Legacy of the Duelist, beleza? E um negócio desse Legacy of the Duelist é que ele foi lançado para consoles e também para PC, beleza? Então você tem a versão dele na Steam. Cara, compra, velho! É bom. Entendeu? Yu-Gi-Oh! Legacy of the Duelist, ele é completo, ele tem muita coisa para lançar ainda, mas tipo assim, ele é completo quando ele lançou, ele tinha muita coisa massa, ele tem alguns problemas comuns, tipo inteligência artificial, o jogo é muito fácil, mas, mano, na moral, vale a pena muito você se divertir com Legacy of the Duelist, porque, cara, ele é muito massa para quem tá começando a jogar Yu-Gi-Oh! Ele é a recomendação que o tio literalmente diz: jogue se você quer aprender a jogar Yu-Gi-Oh! Ele é o melhor jogo assim pra você começar a jogar TCG. Você sai jogando contra os bots, jogando com decks aleatórios, você não precisa montar o seu deck. Então assim, pra você aprender a jogar, ele é o melhor. Ele não é o melhor pra você aprender a montar deck, viu? O sistema dele de montar deck eu acho bagunçado, de compra de cartas é bagunçado. Mas assim, pra você aprender a jogar com ele, é muito bom. Eu queria mandar um abraço pro Fiasco Games, beleza? Fiasco Games, que fez um excelente live jogando aí Legacy of the Duelist. E o tio teve a honra de ter participado na época e ajudado o Fiasco. Foi muito divertido. Nossa, cara. Oh, aí você vai, pronto. Essa aqui é o que dobra o bagulho? É, caralho! O meu deck favorito do Yu-Gi-Oh! The Duelist of the Rose era de máquina, mano. É, por causa dessa carta. Essa carta aí é roubada demais! Perdeu, né? Perdeu. Aí você vai atacar o monstro dele e vai dar dano perfurante. E GG. Muito divertido. Então sim, cara, vale a pena jogar Legacy of the Duelist. Na moral, mano, na moral. Joga, é muito bom. Você quer aprender a jogar Yu-Gi-Oh!, o tio vai fazer dicas, um vídeo especial só pra explicar pra vocês jogos que vão te ajudar a aprender a jogar Yu-Gi-Oh! Mesmo, tá ligado? E Legacy of the Duelist atualmente é a melhor opção. Se você quer jogar TCG, Legacy of the Duelist é quase obrigatório. Em segundo lugar, a gente vai ficar com o jogo Yu-Gi-Oh! Online, certo? Ele tem um negócio assim. Eu não quis colocar o Yu-Gi-Oh! Pro na lista, nenhum dos Yu-Gi-Oh! Pros, porque o tio já fez vídeo citando os Yu-Gi-Oh! Pros, beleza? Então tio que citar o jogo oficial da Konami, que é o Yu-Gi-Oh! Online, lançado em 2005. Este o tio vai chamar de Yu-Gi-Oh! Online 2005, beleza? E o tio colocou em segundo lugar porque ele muda muito, ele recebe updates. Então o tio resolveu colocar ele e o Duel Evolution empatados, entendeu? Os dois jogos são muito bons. São jogos que a Konami fez, que ele durou de 2005 até 2012. E o tio jogou demais. Foi onde o tio literalmente jogava divertido demais na época. E infelizmente o tio não tinha tanto PC, então o tio tinha dificuldades para jogar esse jogo. Ele demandava um hardware muito bom, tinha um PC da Xuxa. Ele não conseguia jogar a última versão dele. Beleza? Mas, cara, aqui foi onde a Konami mais errou, porque esse jogo nunca deveria ter fechado. O tio vai fazer vídeos especiais falando especificamente desse jogo. Ele nunca deveria ter sido fechado, porque ele era um jogo muito bom. Em primeiro lugar vai ficar com o game Yu-Gi-Oh! Duel Accelerator. Jovens, na moral, vocês não têm ideia o que foi esse jogo. Esse jogo ele era perfeito. E quando eu digo perfeito, ele era o jogo dos sonhos de um duelista. Você criava seu personagem, criava seu deck, disputar online, você podia sair pelo mundo do jogo, entendeu? Você tinha loja de cartas e a pergunta é, por que a Konami
fez bosta nesse jogo. Talvez o lucro tava baixo, o investimento tava alto, precisava de um jogo mais imbecil pra ficar gastando dinheiro e as pessoas ficar gastando dinheiro, tipo, que virou o Duel Links. A gente brinca muito com o Duel Links, a gente pega um no pé, a gente gosta do Duel Links, a gente faz vídeo do Duel Links, mas, pô, não dá pra comparar o Yu-Gi-Oh! Duel Links com o Duel Accelerator, né, mano? Quem jogou ele em 2012 sabe que aquilo lá era o jogo dos sonhos, entendeu? Ele era um jogo que você literalmente amava, você tinha tanto recurso, tanta coisa, e, mano, triste, cara. É triste o que aconteceu com ele, viu, cara? Eu fico muito preocupado com quando a Konami resolve lançar um jogo mais caça-níquel. Porque a Konami, ela tem esse espírito caça-níquel, velho. E, mano, uma empresa que constrói pachinko, velho, ela tem esse espírito caça-níquel. E, mano, esse jogo não era pra ter fechado, era pra ter ficado igual o Magic Online, igual o Pokémon Online, entendeu? Ter continuado servidor e... Mas a Konami queria lançar jogos novos e vender e ganhar dinheiro com lançamentos, então... Beleza, Konami. Tudo bem, Konami. Eu não tô puto não, viu, Konami? Nem triste com isso. Até hoje, eu superei. Eu vou bater no coração e falar, superei o fechamento desse jogo incrível. Ou não, né? Esse, pra mim, foi o melhor jogo da história de Yu-Gi-Oh! Tipo, depois fala por quê, beleza? Esses foram os jogos de Yu-Gi-Oh! De PC. O tio não colocou os Yu-Gi-Oh! Pros, os jogos não oficiais, porque o tio já citou eles aí pra vocês. O tio vai fazer vários vídeos aí citando outros jogos aí de Yu-Gi-Oh! Continue acompanhando o canal aí, que você vai conhecer mais a história de Yu-Gi-Oh! Aí em si, seus principais jogos, beleza? E, bom, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, comenta aí 5 coisas de Yu-Gi-Oh! Que você quer ver aqui, beleza? E o tio... jogou todos, então o tio tem mais conhecimento do que os dos jogos do GBA, do DS, que o tio jogou menos. Principalmente o Yu-Gi-Oh! Online, tio. E o Power of Chaos, que o tio jogou demais e pra mim esses dois estão no meu coração, viu? Um beijo pra vocês, Power of Chaos e do Duel Online, beleza?